Churrasqueiro lá, é lá, menino. Churrasqueiro só come, viu? Virada do ano ao som da música gospel. Som da música, você. Ele voltou! Se alguém bater sua porta, que ninguém atender. Será que já não foi a volta do filho de Deus? Você vai dizer que bateu, insistiu e ninguém atendeu. Será que já não foi a volta do filho de Deus? E agora você, homem! Os crentes que muito souberam que Jesus já foi. Chego correndo, veio um desespero profundo. Chega, sumiu meu filho que estava. Naquele momento de dor. Mas acho que eu vou brincar.